Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Mais um dia, e como diz a canção, que este dia seja vivido no amor, na luz de Deus, para mim e para você, na sua manhã, na sua tarde ou na sua noite. Oh, sim! É uma alegria estar mais uma vez com você, com o som da vocação. Nós, irmãs pastorinhas, queremos te ajudar na escolha da sua vocação. Por isso te oferecemos esta breve reflexão para a sua vida e poder te ajudar nas tuas escolhas. Porém, nesse caminho você precisa acolher a companhia de Jesus. E eu venho repetindo, porque tudo que é muito importante e imprescindível precisa ser repetido para não esquecermos. Pedir a Jesus: o que devo fazer, Senhor? Como devo fazer? Ou então, qual caminho eu devo seguir para ser feliz, Senhor? Perguntas simples, talvez até banais para alguns, mas que podem orientar todo um projeto de vida. Para isso precisamos dedicar tempo para Jesus, rezar, buscar estar com Ele e mais, tirar as nossas sandálias, deixar a luz dele iluminar os nossos medos, orientar os nossos sonhos. Assim descobriremos que há alguém que chama pelo nome, alguém que se interessa por nós, alguém que nos fala e que faz descobrir a sua mensagem e nos confia uma missão de liberdade e de salvação. Deixe o Espírito do amor de Deus transformar as tuas escolhas, transformar os teus sonhos. Viver é verdadeiramente bom. E o melhor ainda é abraçar a vida com paixão. Perder com classe quando for preciso e vencer com ousadia. Porque o mundo pertence a quem ousa. A vida é muito bela para ser insignificante. Quem diz isso? O nosso queridíssimo Charles Chaplin. E nos convida a pensar sobre. Nós somos as irmãs pastorinhas, vivemos a vocação para cuidar da vida. A você, graça e paz. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.